quilombo ele teve muitos significados no decorrer da história, de quando essa palavra passou a ser usada. Lugar de negro fujão, lugar de bandido. Para nós, quilombo, a definição de quilombo para nós é lugar onde eu vou ter paz, onde eu vou viver com os meus iguais. Aqui é herança, né? Os nossos ancestrais aqui da parte da Mata Cala de Cima, que é o Marcelino Paz de Barro, foi um negro que comprou sua alforia e depois comprou propriedade aqui no Mata Cavalo. O segundo que adquiriu terra aqui é o Graciliano da Silva Tavares, que comprou uma parte não tão grande, mas comprou uma parte aí da filha do Ricardo José, do João Lopes de Abreu. Já forma duas partes aqui das terras de Mata Cavalo. E a terceira parte é a terra doada pela senhoria dos escravos, que foi Dona Ana da Silva Tavares. Doou para os escravos, os 35 escravos, 35 ou 39 escravos, que era dela, que trabalhava com ela, que dava assistência. Eles contavam que essa terra aqui foi uma terra de briga, mas uma herança do nosso tataravô, do Marcelino Pai de Barro, que deixou para eles. E essa terra eles não abriam mão. Ele deixava essa terra para todo neto, bisneto, tataraneto tomar conta. A única coisa que eles pensavam é que eles eram tudo analfabeto. Eles queriam que os netos estudassem para tomar conta. Eu decidi voltar, falei, em determinado momento, fui me apaixonando pela cultura, fui conhecendo, fui ouvindo a história dos mais velhos, fui ouvindo sobre as pessoas extraordinárias que viveram aqui, que lutaram por isso aqui. Aqui nós vivemos de agricultura. Aqui na agricultura que nós vivemos mais ele aqui é a plantação da banana, da mandioca, cana, as plantas milho, arroz já planta mais agora só para consumo, porque já não planta mais para também para sair, já só para consumo mesmo. Aqui a área veio do meu bisavô, para avô, aí veio para meu pai. Aí de meu pai faleceu e ficou nós trabalhando aqui, dentro da terra. Aí nós estamos esperando para ver se nós resolvemos para ganhar o título da terra. Porque aí tem uma segurança, né? Aí é mais reconhecido, tudo. Então a gente espera isso, mas não sei se nós vamos alcançar esse reconhecimento do título. Porque a gente já está ficando mais velho, porque no tempo que era novo, a gente não recebeu. Meu pai morrendo, tudo mais velho, ficando nós. Só que essa questão da regularização fundiária aqui do território do Mata Cavalo, na verdade, ele é um sonho que vem se arrastando há anos e anos, desde quando a gente se auto-identificou como os quilombolas. Nós ganhamos um título que, na época, a Fundação Cultural Palmares estava emitindo títulos para várias comunidades quilombolas do Brasil. E nós tivemos o privilégio de receber esse título, só que infelizmente nós não conseguimos registrar o título, que é um título que eu brinco com as turmas, eu chamo de BO, que é bom para otário.
quilombo tem que unir, não pode vender. Então a gente tem que manter o quilombo como está sendo agora. Agora fala que nós somos quilombola. Mas meu pato quilombola tem quilombola que vende, né? E não pode ser vendido. Uhum. A gente tem que ser unido, quanto mais unido, para trabalhar em conjunto é melhor, para crescer o quilombo. Se eu tiver uma quadrinha daquela que eu estou nela ali, que dá para mim morar nele e rodeado de todos, eu estou feliz. Para mim não interessa a quantidade de terra. Me interessa todo estar no mesmo pedaço, todo unido. Para mim tá bom. Aqui a minha comunidade é sobrinho, primo, irmão, cunhado, tia, tio. Que mora aqui, que é daqui, só remanescente. A minha felicidade é ter toda a família perto.